Fala, Alfredão, fala, Jéssica, mais um vídeo fantástico pra gente. Agora, sobre o caule, sabe não? Sabe ainda não biologia? Então se liga aqui, porque o Biu Biu sabe. Se inscreve nesse canal, ativa o sininho e vem comigo ser feliz. Roda a vinheta! Galera, hoje trabalhar o caule. O caule é uma estrutura maravilhosa, importantíssima para a sustentação do vegetal. Beleza? Lógico, se ele serve para sustentar, vai sustentar algo muito maior que a copa. Beleza? Agora, o que é que acontece aqui? O que é que tem dentro desse caule? Menino, será que eu sei? Lógico, aqui, o Biu-Biu sabe. Respeita. Olha aqui, esse carinha aqui, se a gente pegar ele e fizer um corte longitudinal, e observar o que tem aqui dentro, seria algo mais ou menos assim. Nele a gente vai ter lá o tecido de sustentação, que já falamos em aulas anteriores. Se não viu, corre lá, volta no vídeo e assiste. O tecido de sustentação, colênquima e esclerênquima. Mas eu quero falar principalmente do tecido de condução, xilema e floema. Importante que você saiba, na maioria dos vegetais classificados como angiospermas, beleza? Eles podem ser de dois tipos. Monocotiledônia e dicotiledônia. Nós vamos usar aqui as dicotiledôneas. Esse carinha aqui apresenta uma característica de ter o floema mais externo, mais periférico, e o xilema mais interno. Beleza isso? Tranquilo? Lembre-se, xilema promove a subida da seiva bruta até a folha, da raiz até a folha, e o floema da folha até a raiz, no caso a seiva elaborada. Deu para entender a parada? Tranquilo? Biu-Biu, o que é isso que você fez aqui? Que caule é esse? É o que a gente chama de anel de Malpighi. O que é um anel de Malpighi? É um corte que eu faço no vegetal, no caule do vegetal, corto, tiro um pedaço dele, um anel, removendo ou interrompendo o fluxo da seiva elaborada pelo floema. Ué, qual é o objetivo de eu fazer isso, Biu-Biu? Imagina que essa plantinha já está velhinha, está perto de morrer, poxa, já não está rendendo tanto para um cara que é produtor de, sei lá, manga, vamos supor assim. E aí, o que é que esse cara vai fazer? Poxa, ele vai derrubar ela para plantar uma outra. O que é que ele vai fazer? Antes de derrubar, ele tira esse anel de Malpighi. Qual é o objetivo? Evitar que essa seiva que está sendo produzida aqui em cima escorra para a raiz. Se ela não escorre para a raiz, o que é que vai acontecer? Não vai nutrir a raiz e a planta vai morrer em seguida. Ué, e o objetivo é matar? Não. Antes dela morrer, o que é que acontece? Essa seiva se acumula aqui para cima e vai terminar acumulando em quem? Muito bem, no fruto. Beleza isso? Uma coisa que você não pode esquecer nunca, a função do anel de Malpighi, o objetivo de eu realizar esse procedimento é permitir uma última safra com vegetais ou com frutos grandes, vistosos, ricos em nutrientes. Beleza? Em matéria orgânica, no caso, produto da fotossíntese. Fechado? Só uma outra coisa que eu preciso que você saiba é que o floema é um tubo chamado de tubo crivado. Esse tubo, ele apresenta pontinhos, né? Aí, que, ou buraquinhos que vão permitir que a seiva não escorra continuamente, mas sim ela escorra, seja retida em parte aqui. E aí vai pingando para baixo e o outro retém, e assim vai. Por quê? Qual é o objetivo disso? Fazer com que essa seiva que foi retida aqui seja distribuída ao longo de todo o caule. Já pensou se ela fosse produzida como um canudo? Biu-Biu, eu não consigo ver esse tubo crivado, não. Se você é do Nordeste, está vendo isso aqui agora, você vai entender facinho quando eu der o exemplo. Se você não é, mas conhece, também vai entender. Caso não, eu vou colocar a imagem para vocês aí. Olha para mim. Já ouviu falar da cuscuzeira? Se você é do Nordeste, você já matou a charada. Cuscuzeira é uma panela que a gente faz cuscuz, o cuscuz amarelo de milharina, beleza? Se você não conhece, olha a imagem aí. É esse carinha. Ele tem uma tampa crivada ou uma tampinha cheia de furinhos. Qual o objetivo? O vapor de água que é colocado ali, que a água esquenta e o vapor sobe pela milharina e cozinha a milharina. É o vapor que vai cozinhar ela, beleza? Qual o objetivo dessa tampinha? Permitir a passagem do vapor, mas não da milharina descer. Deu para entender? A mesma coisa aqui. É como se fosse essa tampinha aí do cuscuz, toda crivadinha, toda furadinha, para reter
em parte essa seiva que está descendo. Beleza isso? Tranquilo? Se ligou? Pegou essa matéria aqui? Pegou isso? Tranquilo? O anel de Malpica agora para você é bem tranquilinho? Então, curta essa matéria, curta esse vídeo, comenta aqui, se inscreve no canal Porquê de Biologia. O Biu Biu sabe...